Vem, né? Ujiba, barba nek. Ujiba, tiri, tá. A vina, ujiba, ujiba, é meda, é ma, ujiba, pone, ujiba, chitia brasa, ujiba, tá, a vina, ué, ujiba, ujiba, que Tiri, tá? Good girl. A fina. Ujiba. Ujiba. Tá. Good girl. A fina. Ujiba. Good girl. Good girl. Tá na merda. Oh, que é meio brava de good doggy. A feira. Ujiba. Olha que é meio brava. Olha que é meio brava. Tá. Good girl. Good girl. A feira. Vai. Ujiba, amor. Aí, tá. Pode quê? Ujiba.